for pensar muito na vida, morro cedo, amor. Meu peito forte, nele eu tenho acumulado tanta dor. As rugas fizeram residência no meu rosto. Não choro pra ninguém me ver sofrer de desgosto. Se eu for pensar muito na vida, morro cedo, amor. Meu peito forte, nele eu tenho acumulado tanta dor. As rugas fizeram residência no meu rosto. Não choro pra ninguém me ver sofrer de desgosto. Eu que sempre soube esconder as minhas mágoas, nunca ninguém me viu com os olhos rasos d'água. Finjo-me alegre, no meu pranto ninguém vê. Feliz aquele que sabe sofrer. Feliz daquele que sabe sofrer. Olá, começa agora mais uma edição do programa Som da Terra. E hoje com um bom samba de raiz. Aqui com a gente, Paulão do Cavaco. Seja bem-vindo, Paulão. E apresenta pra gente os músicos que estão com vocês. Olá. Então, nós temos aqui o Milson, que é o 7 cordas, lá de Nova Almeida. Uma das grandes presenças do samba no nosso estado. Com Peterson, que dispensa qualquer comentário. Grande percussionista, sempre presente no samba das noites capixabas. O Wallace Menezes, esse ícone da flauta, nosso grande parceiro do samba. E eu, Paulão do Cavaco. Normalmente eles se apresentam com você sempre? Nós temos um grupo que se chama Samba Classe A. Que a gente tem tido maravilhosas apresentações aí. Cada dia a sintonia fica melhor, cada dia a qualidade do grupo aumenta maior e assim, hoje já temos assim pessoas que sempre perguntam a nossa agenda sobre onde se apresentar, né? E estamos aí, tudo em nome da alegria. O samba, esse samba, qual é o nome do grupo? Grupo Classe A. Classe A. Ele tem mais componentes do que vocês quatro, né? Temos. Nós temos o Celém do pandeiro, e nós temos também o Julinho do surdo, ou o Sucuri, que fazem uma reversão quando um não pode, o outro sempre cobre, né? E paralelamente você toca sozinho também, mas não exatamente sozinho. Você toca sozinho também ou sempre acompanhado? Eu sempre, eu adoro frequentar as rodas de samba que tem pelas noites capixabas, a Grande Vitória, por exemplo. Vou muito a Vila Velha, vou muito a Cariacica, vou muito a Praia Grande, a Nova Almeida, né, meus? Enfim, e nesses nossos redutos de samba no pé dos morros maravilhosos, como Piedade, Fonte Grande, né? Rua 7, Pracinha do EPA de Jardim da Penha, na verdade a Praça Regina Frigério Furno, que todos os domingos a gente tem um samba da comunidade. Ah, legal. Aí isso rola sempre das 16 às 21 horas, e assim, com um público maravilhoso, sabe? Moradores, a gente até chama o nosso samba de samba terapia, porque sempre aparece, por exemplo, autistas, aparece pessoas com mal de Alzheimer, pessoas com, enfim, pessoas que têm algum tipo de problema. E quando começam a escutar os acordes do samba na praça, automaticamente puxam as pessoas para que levem para o samba. E lá ele assim, demonstra
por exemplo, o autista, no caso, que as pessoas dizem que ele é uma pessoa totalmente fria em relação a sentimentos. Mas eles dançam, eles mostram algum tipo de reação de alegria com aquilo. E aí a gente está espalhando isso pelas praças de Vitória, pelas praças até do interior do estado, a gente tem se apresentado. Muito bom esse trabalho. Vamos ouvir mais uma? Vamos ouvir uma? Traz felicidade, sempre dá uma saudade quando eu fico longe de você. Canto, pois embalo o meu pranto, hoje é o meu manto, pelas noites a me proteger. Se o samba é a minha vadiagem, sou vagabundo, sim senhor, ao samba faço essa homenagem, é ele que alivia minha dor, é o meu momento de alegria que a todos contagia, com felicidade e amor, subindo o morro ou no meio do asfalto, vou cantar parte do alto, vou cantar samba canção. Faço do samba meu prazer, minha magia, o meu verso e poesia, minha fonte de inspiração. Só peço a Deus pra minha felicidade, me deixa cantar à vontade para alegrar seu coração. Só peço a Deus pra minha felicidade, me deixa cantar à vontade para alegrar seu coração. O samba, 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 samba. Essa música parece especial. Tem alguma história? Essa música é o oxigênio que circula nas veias no meu sangue, né? Nas veias e faz pulsar o meu coração. Uau! Quando eu falo assim, eu até me emociono porque o samba é uma cruz muito pesada, mas que eu carrego com muito prazer, sabe? Porque nós, infelizmente, sofremos muito a discriminação, a recriminação, por você gostar de cantar, sambar e coisa e tal, sempre foi muito recriminado. Mas... Mesmo no Brasil? Assim, principalmente no Brasil. Principalmente no Brasil, porque tem aquilo voltado com a malandragem, né? E o bom malandro... Tem o bom malandro e o mau malandro. Tudo sempre tem o bom e o mal. Mas assim, como bom malandro, eu carrego a cruz e sou muito feliz por carregá-la por esse tempo todo. Aí, junto com pessoas como essa turma aqui, que quando a gente chega, no local que a gente chega, tudo se torna alegria, tudo se torna união, não tem religião, não tem política, entendeu? Todos se resumem apenas ao samba. E é uma alegria pura. É assim que eu vivo. Que mensagem, que ótimo, que ótima mensagem. E você teve uma música que você foi homenageado ou recebeu algum prêmio? Sim, eu fui carinhosamente homenageado pela professora Valéria Geada, de um colégio Renovação em Jardim Camburi, que conseguiram traduzir para as crianças de 4 anos, fizeram que elas dançassem a minha música, a música que fala dessa nossa ilha gostosa do Mel, que também tive uma luz divina de compor
E assim, caí nas graças daquelas pessoas maravilhosas, dançando, né? Dançando a minha música. Foi um momento ímpar na minha vida. Vamos ouvir essa? Vamos ouvir? É Vitória Guerreira. Só um minutinho, gente. Sou morena que roda a saia, morena da saia de renda. Sou amor, sou como a praia, sou muqueca com pimenta, batendo na palma da mão. Da liga panela de barro, vou cantar de ciadeiras. Meu canto é na Ilha das Caíras. Tem casquinha de siri, peruaço no pescadinha. É sopa furado no samba, o pôr do sol à tardinha. Um passeio à beira-mar, um sussurrar de um segredo, um índio a nos vigiar. Olha que lindo Penedo, no mirante lá da Ponte Grande. Só pra te ver eu subir, vi a linha do horizonte, a praia de Camburi, Burijica, Morro do Romão, Alagoano, Femusquim, e a nação Jucutuquara, o samba no bar do Manuji. E a nação Jucutuquara, o samba no bar do Manuji. Batendo na palma da mão, sou jambo da pele morena, minha casa é o mar, na praia da Curva da Jurema, no balanço da Ilha do Mel. És o doce milambuza, Vitória meu porto seguro, minha rima e a musa. Sou morena que roda a saia, morena da saia de renda. Sou amor, sou como a praia, sou muqueca com pimenta. Eu sou Vitória Guerreira, recebo afeto com muito afã. Canto à noite na saia de renda, para enfeitar sua manhã. Canto à noite na saia de renda, para enfeitar sua manhã. Sou morena que roda a saia, morena da saia de renda. Sou amor, sou como a praia, sou muqueca com pimenta. Sou morena que roda a saia, morena da saia de renda. Sou amor, sou como a praia, sou muqueca com pimenta. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra e aqui com a gente, Paulão do Cavaco. Paulão, quais são suas principais influências na sua música? Uma que é unanimidade é o Zeca Pagodinho, por ele trazer autores de músicas, de grandes sambas, tanto os mais conhecidos como os que vive no anonimato, né? Ele gosta do samba, traz junto a pessoa e muitas vezes até faz a pessoa cantar com ele no estúdio, né? Na gravação. Eu acho isso, assim, de uma grandiosidade que transcende todo tipo de bondade que é próprio do Zeca, né? Aí a gente tem João Nogueira, Roberto Ribeiro, o próprio Nelson Cavaquinho, né? E outras pessoas, por exemplo, como o Zalém, como o Mosquito, são pessoas do bairro da Gurijica que têm composições maravilhosas e, infelizmente, vivem no anonimato. Então a gente, eu gosto disso, eu gosto de cantar o popular e estou muito ligado ao que o Zeca faz, o Zeca Pagodinho. Você toca faz. músicas dele, então? Gosto muito. Uma delas, por exemplo, que eu adoro cantar. E sempre que eu estou numa roda de samba, as pessoas pedem muito. Pago pra ver você rogar a minha volta. Minha revolta é na sua ingratidão. Quem deu amor, quem se entregou, não merecia uma partida sem deixar explicação. Quando você chegou pra mim, foi tanta jura, tanta promessa desse amor jamais ter fim. Agora vejo, foi somente um desejo, simplesmente um ensejo pra mais uma curtição. Enquanto eu que apostei todas as cartas nesse amor que me descarta, só a dor
refazer minha vida, dar o meu telefone, cicatrizar a ferida, tirar o seu sobrenome. O que restou de nós dois, vou apagar da lembrança e não vou mais me entregar feito criança. Vou refazer minha vida, dar o meu telefone, cicatrizar a ferida, tirar o seu sobrenome. O que restou de nós dois, vou apagar da lembrança e não vou mais me entregar feito criança. E não vou mais me entregar feito criança. E não vou mais me entregar feito criança. Essa não pode faltar, então. Não pode faltar. Agora, você tem muitas músicas, né? Já apresentou duas até. Tá fazendo algum CD? Já fez? Tem algum projeto em mente? Então, tá no forno, né? Tá no forno? Tá. Aí, você lembra aqueles caras da pizza, né? Bota a chapa e mete no forno lá? Ele tá no forno. Ah, que ótimo. Logo, então... se Deus quiser, espero que Papai Noel até traga ele no saco. Naquele saquinho de Papai Noel, ele chega aí. Ok, de uma próxima vez, de repente, então você É fala do CD. Mas como que foi o processo de gravação, então, já que já está saindo? Então, eu gravei no Ilha Produções, né? Com o meu diretor Rodrigo Tristão. A gente está fazendo... Ele está assim encantado, né? Até suspeito falar, né? Mas assim, ele fala comigo com os brilhos nos olhos. E assim, tem me passado alguma coisa e realmente eu não mereço uma produção tão boa como está acontecendo. O disco chama-se Homenagem ao Samba, daquela música que você ouviu. Tocou. E não tenho nem palavras para dizer o quanto é emocionante. É como se eu estivesse num período de gestação, né? Tá fazendo um filho, faltando, né? tá vindo aí. E assim, o Rodrigo, como padrinho, né, tá fazendo ele ficar ainda mais bonito. E se Deus quiser, não quero fazer sucesso. Eu quero que ele seja cantado pelos meus amigos numa roda de samba. Isso, para mim, vale mais do que qualquer valor que você possa ter no mundo. Quero que as pessoas cantem porque gostem, porque realmente eu tive uma presença divina muito, muito forte em todo esse trabalho. Você se tornou imortal, é isso? Na Academia da Serra? Como é que é? Como diz Papo Furado, nosso mestre maior do samba, que eu tenho o maior prazer em homenagear sempre, agora eu sou imorrível. Imorrível. Eu não sou imortal, eu sou imorrível. Lá na Aléias, na Academia de Letras da Serra, tive a honra de ser convidado para fazer parte. Eu faço parte, ainda não tive a oportunidade de assim, me entregar mais a isso, que eu acho assim, de extremo valor como escritor, sabe? E quem sabe, daí produzir alguns livros, alguma parte literária melhor, um pouco mais avançada. Meu sonho, né? Ótimo, que se realize. Um grande abraço para todo mundo lá da Academia. Academia Aléias, Academia de Letras da Serra. Ok, vamos ouvir mais uma? Vamos ouvir mais uma. Eu vou cantar uma que eu fiz em homenagem ao meu morro, o morro onde eu vim morar, que é o Morro da Gurijica. E eu tive também, consegui colocar uma letra e uma música numa coisa vivenciada, a minha vida como criança no Morro da Gurijica, que é o nome da música, no Morro da Gurijica. É maior, né? No meu tempo de garoto, eita tempo maroto, tempo que não volta mais. Jogava pelada de rua, pipa, furinga e balão, bola de gude e peão.
Ai, que saudade danada, no garrafão era porrada, no rolimã eu era o mais. Dizia do morro embalado, no tombo saía ralado. Eita, tempo bom demais, eita, tempo bom demais. Dizia do morro embalado, no tombo saía ralado. Eita, tempo bom demais, no meu tempo de garoto, no meu tempo de garoto. Eita, tempo maluco, tempo que não volta mais, não volta mais. Jogava pelada de rua, pipa, puringue e balão, bola de gude, peão. Eita, tempo bom. Ai, que saudade danada, no garrafão era porrada, no rolimã eu era o mais. Dizia do morro embalado, no tombo saía ralado. Eita, tempo bom demais, eita, tempo bom demais. Dizia do morro embalado, no tombo saía ralado. Eita, tempo bom demais. Diga-me com quem tu andas, eu te direi quem tu és. Dizia sempre mamãe, erga a cabeça e não olhe pros pés. Olhando para os meus filhos, na educação não serão diferentes. Ouço que vovô dizia, respeito é bom e conserva ausentes. Tempo você é ingrato, vida vai, lembrança fica. Infância feliz, que saudade do morro da Gurijica. Tempo você é ingrato, vida vai, lembrança fica. Infância feliz, que saudade do morro da Gurijica. Infância feliz, que saudade do morro da Gurijica. Infância feliz, que saudade do morro da Gurijica. Eita, Gurijica, Gurijica fica logo ali perto, no alto, pertinho de Deus. Isso aí. Bom, deixa para quem está de casa e quiser saber onde tem shows de vocês, o seu, onde que olha, qual o contato que você pode deixar. Então, a minha página no Facebook é Paulo Roberto Fonseca Terra. A gente sempre coloca a agenda de shows e faz assim, comentários de shows, apresentações, às vezes em cidades do estado. É só você acessar Paulo Roberto Fonseca Terra, você vai ver lá o Paulão do Cavaco. Beleza, muitíssimo obrigado pela presença de vocês aqui. Gostei muito. Vamos fazer mais roda de samba depois. Que você continue aí com essa energia nas rodas de samba e que não considere assim uma cruz tão pesada. Por favor, deixa isso mais leve, do jeito que você está deixando. A cruz pesada, todo mundo tem. Na vida de todos tem a cruz pesada. Mas alguns não conseguem carregá-la como deveriam. E assim, a minha, apesar de ser pesada, ela tem uma carga pesada, mas de muita alegria. Isso aí, isso que é importante. De muito canto, de muitos amigos maravilhosos, igual esses aqui, espalhado nesse mundo infindável de meu Deus aí. Por todo o Brasil, a gente sempre tem uma pessoa, no nosso samba da praça que acontece todos os domingos, muitos turistas vêm e ficam impressionados como funciona com toda a simplicidade. E isso é uma coisa que não tem preço. Isso, não tem pagamento que... E o samba, e esse parceiro meu aqui, que está sempre comigo... Você levou até para o seu nome, né? Levei. Eu tenho inclusive uma música que fala dele, que eu fiz exclusivamente em homenagem a ele também. Pode ser a última que a gente vai ouvir, então? Podemos ouvir ela. Então, Cavaco, meu grande amigo. Ótimo. Deixa eu só me despedir do pessoal de casa. Você que está aí e quiser participar com a gente do Som da Terra, escreve para tvales.s@gmail.com. Espero que também tenha gostado do programa de hoje. Te aguardo no nosso próximo programa e a gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Paulão do Cavaco. Tchau, tchau. Então, uma homenagem para o meu grande amigo aqui, que sempre me acompanha e não reclama de nada. Quando te encosto no meu peito, o som que aparece é efeito dos acordes do meu coração. E na harmonia de cada batida, mostra alegria ou ferida no compasso da minha canção.
Cavaco, te acolho em meus braços pra aliviar meu cansaço, esquecer um pouco a dor. Na desilusão da vida que sempre deixa ferida, no engano de um falso amor. Na desilusão da vida que sempre deixa ferida, no engano de um falso amor. Cavaco, cavaco, cada nota que apresenta, você calado me aguenta quando choro em cima de você. Canta esse meu samba agradecido, cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você? Canta esse meu samba agradecido, cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você? Cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você? Cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você? Cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você? Cavaco, meu grande amigo, que seria de mim sem você?